Olá, começa aqui mais uma edição do programa O Guenê Bisneto com o tema Banalização do Casamento. Você sabia que mais de 16 casamentos são realizados por fim de semana aqui em Uberlândia? Incrível essa cifra, né? Mas não se pode esquecer o fato contrário. O número de divórcios é muito maior. No programa de hoje, eu trouxe um advogado familiar e um economista familiar que vão discutir conosco sobre a banalização do casamento. E eu conto com você. Tá só começando. Até já. Começa aqui mais um programa, o Guenê Bisneto, no seu canal 15, o canal da gente. O nosso site, canaldagente.com.br, é para você entrar, conhecer um pouco mais da nossa grade de programação, como o nosso e-mail também está aí no rodapé do seu vídeo, para que você possa interagir conosco, nos trazendo pautas interessantes para ajudar a produção. Não que falte comentários, que falte assuntos e tudo mais, mas a sua colaboração pode ser o assunto que esteja em efervescência no momento. E terminando o mês de maio, a gente termina mais ou menos dito mês dos casamentos. Apesar de que eu já ouvi falar que isso caiu por terra. Casa-se o ano inteiro. Mas um dado muito impressionante é que mais de 16 casamentos, mais de 16 matrimônios são realizados por fim de semana em Uberlândia. E em contrapartida, o dobro, ou mais do que o dobro, de divórcio. Eu trouxe dois experts, cada um na sua área, para a gente comentar sobre isso. Sejam bem-vindos o advogado familiar, Dr. Guilherme Marra Magalhães. Tudo bem, Guilherme? Tudo jóia. Seja bem-vindo. Obrigado. E o economista familiar, Renan Würfel. Seja bem-vindo. Obrigado. Bom, eu fiquei impressionado quando a produção me trouxe essas informações que mais de 16 casamentos são realizados e em relação a mais do que o dobro de divórcio, isso procede? Pode começar. Para o ímpar. Bom, primeiramente é um prazer estar participando aqui do programa. Muito obrigado. Agradeço muito o convite. É uma honra estar aqui. Em relação a isso, essa questão desses dados, eu não sei qual que foi a região que foi feita essa avaliação. Uhum. Mas 2012, 2013, a gente ainda teve um número de casamentos maior do que o número de divórcios no Brasil, como um todo, dados do IBGE. 2013, 2014? 2012, 2013. 2012, 2013. Esse, o dado de 2014 ainda não foi casou-se levantado. Casou-se mais do que se separou. Casou-se mais do que se separou. Então, esses dados, independentes talvez, da região, talvez, sejam mais recentes. Isso, talvez seja uma amostragem num período recente. Por exemplo, nos últimos 6 meses, separou-se mais do que se casou. Mas é um dado que não é confiável, porque a gente tem um número muito importante de casamentos que são finalizados e que os casais não oficializam isso, não realizam o divórcio. Entendi. De nenhuma das formas. Então seria como... Eles separam, cada um vai para sua casa. Cada um vai para sua casa e continuam casados, continuam casados pro resto da vida. Pro resto da vida. E aí, não muito raro, nós temos a seguinte situação: anos depois, o casal, já cada um com a família nova, constituída, tem que resolver alguma questão referente a algum imóvel, ou então adquirir algum imóvel, e aí corre atrás, procura os escritórios de advocacia para estar regularizando essa situação. Uhum. Guilherme, é interessante, antes de eu passar a palavra para o Renan, que por muitas vezes eu já ouvi esse comentário que você acabou de dizer na alta sociedade, pelo fato de que entra aí o interesse dos bens e continuarem casados, fica tudo mais ou menos em paz, né? Porque se tiver que divorciar, aí na hora de casar é meu bem e na hora de separar, os meus bens. Isso. Bom, só para até para esclarecer um pouquinho a questão do casamento em si. A instituição do casamento, ela surge num primeiro momento para garantir a questão do legado, a manutenção do patrimônio das famílias.
Talvez em decorrência disso, que ao longo de muitos anos ele se perpetuou de forma inabalada. Muito recentemente que a gente começou, a gente digo a nossa sociedade, a sociedade ocidental, nós começamos a discutir as formas de dissolver essa solução. E fatores como a ascensão da mulher no mercado de trabalho acabaram por determinar a situação que nós temos hoje. É muito fácil casar e descasar. É o que o pessoal diz, o que não é bem verdade. Essa questão do patrimônio, da Qual mais alta. fácil, casar ou divorciar? Casar, né? Casar é mais fácil. Divorciar é muito complicado. Depende, depende porque hoje nós temos várias modalidades de dissolução da sociedade conjugal. Então, a depender da. Foi muito bem colocada essa questão do patrimonial, a depender do estágio do casamento, vamos colocar assim, ou do grau de envolvimento entre o casal, vai ficando cada vez mais difícil. Quando você tem vários negócios, vários bens em condomínio, aí fica complicado você dissolver essa união, juridicamente falando. Ela se dissolve de fato, mas não se dissolve de direito. Renan, ninguém melhor do que você para falar sobre essa área, Essa né? parte financeira, né, da questão. Sem dúvida, sim, as pessoas elas se casam sem imaginar que possam vir a se separar, né? Mas essa questão, tirando o lado jurídico, esse lado financeiro mesmo, o casamento ele depende, eu penso, acredito eu, que o sucesso de um casamento ele é muito envolvido por essa parte financeira também. A gente sabe de muitas pesquisas e escuta falar de que realmente quando se passa por problemas financeiros aí sérios dentro de um ambiente familiar, isso prejudica a relação e pode acabar chegar no lado aí de divórcio e que é o que ninguém quer, penso eu. E assim, a gente, na verdade, as pessoas têm que ter muita consciência, e muitas vezes assim os jovens não têm consciência, vão muito no impulso e resolvem se unir, querer dividir uma vida e às vezes financeiramente e economicamente não estão preparados. Isso acaba dificultando muito. É muito difícil dividir as contas, e nos procuram muito, eu digo assim, lá quando a gente trabalha nessa área de finanças pessoais. Essa questão do orçamento familiar é importante assim a gente conseguir dar algumas diretrizes para que as pessoas consigam dividir e conseguir crescer junto e não, na verdade, andar para trás, né? Assim, uma travar a outra. Então, assim, são várias situações que influenciam esse lado econômico e que eu acredito que sejam muito importantes. Talvez você tenha ligado a televisão agora, mas eu vou te dizer. Casamento é business, que aí você vai acompanhar o resto do programa. E por falar que é business ou que é amor, recentemente a filha do Gilberto Gil, a Preta Gil, casou com um personal trainer no Rio de Janeiro, num casamento de custo de 2 milhões de reais. A gente vai terminar esse bloco com cenas e a gente volta com mais informação para você. Até já. Quando tive passar, fiquei paralisado.
tremia até o chão como um terremoto no Japão. Um vento, um tufão, uma batedeira sem botão. Foi assim, viu? Me vi na sua mão. Perdi a hora de voltar para o trabalho. De volta com você no segundo bloco do programa de hoje. Você acabou de assistir o começo desse bloco, o vídeo de Marcelo Genesi com o nome Pra Sonhar, que ele faz uma apologia a essa magia do grande dia. Então, são cenas bem selecionadas desse momento especial nas vidas, não só de casais heterossexuais, mas de também homossexuais. Essa relação homoafetiva, a gente não pode dizer que caiu também no gosto e na tradição dos casais heterossexuais. Como, por exemplo, Guilherme, você casou em maio. Então, quer dizer, você manteve mais ou menos a tradição com a sua mulher. Mas uma coisa interessante, que enquanto você falava fora do ar, que ela te propôs dezembro, que estava muito próximo, e aí você preferiu maio do outro ano. Por que que a mulher quer casar logo e o homem dá uma empurradinha? Olha, essa... eu acredito que seja uma questão cultural. Cultural. A mulher, ela tem uma expectativa muito grande em relação ao casamento. É um sonho. E isso é fomentado nas crianças desde o nascimento, quando ela completa os 15 anos, com a festa de 15 anos. Cultural. É cultural. Então, e o homem já não. O homem já tem um certo receio. Freio de mão puxado. Como se ele não... fosse ficar preso. Como se ele fosse ficar preso. Nós fomos, eu pelo menos, na minha família... sempre condicionado a espera um pouco mais, aproveita um pouco mais a vida, você está novo para casar, e a mulher já sofre uma pressão inversa. Eu penso até que essa questão aí das pressões familiares envolve até um lado financeiro, eu acho também, assim, muito, um pouco atrás, mas que é envolvido também, que é a questão, aí vem de antes, né, das mulheres, elas tinham que resolver a sua situação financeira, e aí teriam que arrumar um esposo, um marido para constituir a família e aí passar, tá resolvida a sua situação. E o homem, às vezes, ele tinha que resolver a sua questão da carreira, a profissão, ele acaba demorando um pouco mais para conseguir esse patamar, para conseguir aí assumir a mulher e dar início a essa vida e conseguir dar esse suporte para ela e para os filhos que vão vir, né? E à medida que vão passando os anos, igual foi dito antes, as mulheres vão crescendo aí na sociedade, assumindo postos cada vez melhores e maiores, financeiramente falando, a gente consegue quebrar um pouco essa ideia, esse conceito, né? Você é romântico? Eu sou. Você é romântico, Renan? Não, acho que eu não sou. Menos. Não é, sou menos. Menos. Um exemplo de homem romântico, não. Eu estou perguntando isso em relação ao casamento por conveniência. Sim. Né? Que a gente tem visto muito isso hoje em dia. São N as conveniências, né? Eu não quero ficar sozinho, ou tem dinheiro, ou eu vou... sei lá o quê, tem mil, né? A gente começou o programa e aqui eu tenho dado, o Guilherme, que mesmo com essa estabilidade, você falou de 2012 e 13, né? O número de divórcios no Brasil cresceu 70% nos últimos 10 anos. É impressionante, né? É um número muito expressivo, né? Casa-se menos e divorcia-se mais? Não. A questão... não é essa. Assim, fazendo um link com essa questão do romantismo que você colocou, Guiné, a gente tem que analisar esse contexto, esses números do divórcio, no contexto da lei. Porque ao longo desse período, nós tivemos uma facilitação legislativa para a dissolução do casamento. É verdade. Quando eu era criança, nem existia divórcio. Nem existia era divórcio. Nossa, ela é desquitada. Aí devia um X na testa dela, né? E aí, depois da Constituição de 88, a gente começou a ter um elemento para a sociedade conjugal, que seria o afeto,
o carinho, e ele passou a ser um requisito essencial. A partir daí, a gente passou a trabalhar as formas de dissolver a sociedade quando ela não mais era viável. Então, houve uma facilitação para o divórcio. Num primeiro momento, a pessoa se separava, e 2 anos após a separação, ela convertia a separação em divórcio. A própria lei segurava ao máximo os casais, tentando mantê-los casados. Depois, não mais passou, não mais era necessário você fazer um processo de separação e um processo diverso para conversão dessa separação em divórcio. Entendi. As pessoas começaram a poder ingressar diretamente com a ação de divórcio. Tudo no bojo judicial. Você teria que buscar a tutela do judiciário para poder conseguir essa, essa tutela, que no caso a separação, o divórcio. E em 2010, nós tivemos outro grande, não vou dizer um avanço, porque é como se... Foi uma grande mudança no... Nessa questão legislativa. Um novo dispositivo apareceu que passou a permitir que em algumas situações se dissolvesse a sociedade matrimonial em cartório. Então, hoje, se um casal não tem filhos menores, ele pode se divorciar no cartório, sem a presença do juiz, do promotor, de ninguém. Bem mais fácil. Tão fácil que casos lá do nosso escritório, que o cliente chega de manhã desesperado para divorciar. Aí volta naquele caso que já está separado há muito tempo, já não tem mais vínculo nenhum. E aí ele chega desesperado e à tarde nós assinamos o divórcio. Já está divorciado. Já está divorciado. Olha, mais cenas aí do clipe do Marcelo Genesi para a gente continuar ainda com um pouco da magia do casamento. Mas no próximo bloco eu vou fazer esse castelo de areia ser desmoronado e mostrar para você a realidade das dissoluções. Volto em instante, até já. O que era sonho se tornou realidade. De pouco em pouco a gente foi erguendo nosso próprio trem. Nossa Jerusalém, nosso mundo, nosso carrossel. Vai e vem, vai e não para nunca mais. De tanto não parar a gente chegou lá. Do outro lado da montanha onde tudo começou. Quando sua voz falou pra onde você quiser eu vou. Largo tudo se a gente se casar domingo. Na praia, no sol, no mar ou numa vila navegar. Num avião a decolar, indo sem data pra voltar. Toda de branco no altar. Quem vai sorrir, quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra contar domingo. Na praia, no sol, no mar ou numa vila navegar. Um avião a decolar, indo sem data pra voltar. Toda de branco no altar. Quem vai sorrir, quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra contar. Terceiro e último bloco do programa de hoje,
toda vez que a gente vai numa igreja, porque às vezes as pessoas não casam também em igreja, casam em casa, casam em outros credos, né? E aí a coisa fica diferente. Mas eu me lembro muito, né, e até hoje, do padre fala que essa união é até a morte. É pesado isso, não é, gente? Forte. É, isso aí vem muito da questão cultural, eu acho, né? Isso aí vem muito de anos atrás, isso aí vem passando de geração em geração e cada vez mais eu penso que vem diminuindo, é aquela coisa, é a modernização, é a troca de informação cada vez mais rápida, faz as pessoas mudarem sua mentalidade cada vez mais. Eu penso que hoje porque dia... essa coisa de na doença e na saúde, na alegria e na tristeza, eu acho que isso é mais do que uma obrigação, né? Não, a partir do momento que a gente está junto, não é? Senão eu continuo solteiro. É, a gente sempre vê situações do pessoal querendo se casar, e aí chega lá no escritório e já começa com um monte de perguntas, quando eu separar, e se eu separar, como que vai ser. Eu sempre oriento no seguinte sentido, Guiné. Eu falo, olha, se você já está com tanto medo assim, talvez não seja a hora, ou talvez não seja a pessoa que você pensa. Uma coisa tão premeditada, né? Em outras situações também é muito aceitável esse tipo de preocupação. Porque a pessoa tem empresa, é uma empresa familiar, envolve interesse de terceiro, então é bom que você faça esse planejamento antes de se casar. Perfeito. Mas uma opinião pessoal minha em relação ao casamento, e aí é uma questão da minha crença, da forma como eu fui criado, eu vislumbro o casamento de uma forma bem romântica, até que a morte o separe mesmo. E também que seja eterno enquanto dure, né? Porque a gente faz a nossa parte e espera que a outra parte também faça a parte dela. Então quer dizer que o credo tem um peso, mas Vinícius de Moraes também, né? A gente não pode dizer que dessa água eu nunca beberei. Exatamente. Né? Porque a gente forçar uma união para a sociedade ou para ambas as partes também, isso é uma maior caretice, né, Renan? Tá feliz? Vamos ficar junto. Pintou um barato que está errado, a gente vamos separar. E faz mal para todo mundo, né? Acho que faz mal para as pessoas e para todo mundo. Para a família inteira. Se tiver filho envolvido, acho que é pior ainda. Exatamente. Então, e conforme a idade dos filhos também, tem um peso diferente. À medida que, às vezes, se é mais novo, é até melhor que não entende tão bem, né? Você vai ficando mais velho, vai entendendo melhor e fica um clima ruim. E que é ruim para todo mundo, né? O objetivo desse nosso papo e com a pauta feita pela nossa produção sobre a banalização do casamento é para mostrar que é um ato sério, né, Guilherme? Sem dúvida. É um passo de responsabilidade, né, Renan? Como eu coloquei ainda há pouco, a Preta Gil gastou 2 milhões, mas conforme o seu cartão, você gasta quando você quiser, isso não interessa. O que está em jogo aí é que se você for casar hoje em dia, segundo pesquisas, por baixo vai ser uns 30 mil reais. Não é isso? Só o casamento é uma conta muito, muito pesada já. E as pessoas muitas vezes, pelo sonho, por todo esse glamour que tem a questão do casamento, esquecem... A indústria do casamento A gente é induzido, na economia ela é feita para a gente gastar, consumir. Redes sociais para aparecer, então assim, isso tudo envolve o ego, e às vezes as pessoas esquecem que vem muitas contas ali logo depois, porque no momento que voltou, a pessoa quer adquirir um imóvel, quer adquirir bens, quer crescer na vida, quer ter, vai vir o filho. Então isso tudo envolve uma questão aí financeira que acaba sendo difícil e elas esquecem e focam muito naquele primeiro momento. Antes de eu chamar esse clipe que a gente tem, 2 milhões para casar ou 30 mil reais para casar? E para separar, é mais caro? Depende. Pode ser. Pode ser bem mais caro do que o casamento. Pode custar muito mais do que dinheiro, Guinei. Pode custar a paz da pessoa. Físico, emocional. É. Pode dar até doença. Eu conto, às vezes o pessoal não acredita. Eu já tive processos no qual eu ofertei para a parte contrária, que estava divorciando, 70% do patrimônio. 70%. De acordo com o regime de bens do casal, o correto seria 50-50. Uhum. Eu ofertei 70%. Para acabar com o problema.
colega economista aqui sabe que, independente do que seja, era um excelente negócio. Lógico. A ex-mulher não aceitou. Porque o... Ela queria o quê? Tudo? Mais. Ela queria... Na verdade, eu percebo... É um fenômeno muito estranho que acontece nos processos de divórcio, Guinei. Principalmente quando você tem a mulher, ela é do lar. Hoje, claro, o direito tutela a mulher do lar como se fosse uma profissão, por assim dizer. Afinal de contas, ela que manteve a casa, ela cuidou do marido, uhum. Ela cuidou dos filhos. Se você pensar numa faixa etária, entre 40 e 50 anos, é muito difícil uma reinserção no mercado de trabalho. Então, o direito, além dos direitos patrimoniais, uhum. Ainda garante a essa pessoa uma verba alimentar. Lógico. Caso que o provedor vai pagar para ela. Só que ela é o que eu chamo de síndrome do divórcio. A única ligação que ela tem é o divórcio. Então ela se apega a isso, ela começa aquilo. A viver isso. Infelizmente o nosso tempo está acabando e eu quero dizer para vocês que a nossa produção entrou em contato com Margarete Nascimento Araújo, que é a noiva e paciente do Hospital do Câncer. Ela tem câncer no ovário e que é a paciente é a Margarete e o noivo é o Robson Aparecido Santos. A gente vai terminar com esse clipe que eles permitiram a nossa produção mostrar um casamento de amor. Reza saber, e a gente pode combinar de encontrar daqui uns 10 anos para saber se eles continuam casados.